seguir o cachorro. Pra vocês entenderem, né? Um daqui que tá acompanhando assim, tá? Olha, isso aqui é se inscrever, tá, gente? Então, bom, o vídeo. Aí, o que vocês vão fazer? Se você tiver uma fome, vai vir cá. Quantas vezes você quiser, pouco, tá? Aí você vai vir aqui na sua boleta. Eu tenho vezes, mas a terceira. Aí você vai vir. Aí você vai vir aqui. Clicar em qualquer ordenado. Menos na direita. Aí era que você clicar bem, vem na outra. Vem na outra. Vem na outra. Vem na outra. Sim. Eu tenho muitas. Não, e bota tipo uma roupa tipo. Botar essa roupa. Botou, você vai. Vocês vão trocando da hora. Coloca a roupa que vocês estavam usando. E bota aqui qualquer coisa que vocês quiserem. A roupa que vocês estavam usando. Amor pra você. Olhando ali, esquecendo de falar os negócios.
Aí vocês vão pensar, não funciona e eu tô pensando que funciona, tá? Aí, eu já deu. Gente, como eu disse, o meu deu certo, tá bom? Eu já deu certo, eu aprendi. Aí depois vocês aprendem, vem aqui, ó. Aí, vem aqui, ó, no último bloco. Depois caixa de bebê. Ó, não é que eu faço personagem. Depois eu vou clica no personagem que você gosta. Na verdade, não clica no personagem que você gosta. Clica na personagem. Como eu todos os dias de atrás. Agora eu do jogo, um personagem. Não fica na moca, mas a personagem. E também tem a Laura, mas ela mora no estado de tá, gente? Então, meninos, aí depois que você fizer isso, agora você tem vantagem, porque o jogo bugou. Sai, tem o apoiado. Então clicar no cubo, que eu gosto do cubo. Depois eu venho aqui na computadora, venho aqui, clica no mais raro, e volta, gente. Aí quando vocês voltarem, a mágica começa agora, hein, gente? A mágica começa agora. Peraí, aí você compra qualquer coisa. Tem que resgatar qualquer coisa. Ai, meu Deus. Aí você vem aqui. Gente, eu tava enrolando, tá? Pegando a câmera.
vocês veem